Hello guys, olá meninos e meninas que estão acompanhando o podcast Inglês para Brasileiros do professor Ivan. Eu, que vos falo, sou o professor Ivan e quero que você curta bastante com a gente o podcast de hoje. Se esse é o seu primeiro podcast, você pode acompanhar os demais no YouTube ou também acessar lá no nosso site www.theflashschool.com, ok? A gente coloca os podcasts também no Anchor, no Spotify, no Google Podcasts e no nosso site tem outras plataformas de podcasts que talvez seja aquela que você prefere e você pode escutar por lá, ok? O podcast de hoje vai fazer parte de uma série na qual eu vou falar um pouquinho sobre expressões idiomáticas, the idioms, ok? The idioms, a língua do povo, ok? Expressões populares que a gente fala na rua. Expressões que, se você traduz, você às vezes não vai entender plenamente, pode ser que você use de forma errada. E expressões que, de repente, elas têm um contexto que é bom você entender antes de utilizar. Nós já fizemos uma seleção, tá? Mas aqui no de hoje vamos falar de cinco especificamente, tá? Se você está começando o seu curso de inglês agora, vai enriquecer muito o seu vocabulário. Se você já fala inglês há um bom tempo, talvez alguma delas você já esqueceu ou nunca ouviu falar, então vai valer a pena pra caramba você acompanhar com a gente aí o nosso podcast. Bora lá, sem enrolação. Primeira expressão de hoje, a hot potato. Ok? Uma batata quente. Uma batata quente. Gente, que é isso? Que é uma batata quente em inglês? A hot potato. Aqui a gente está falando de uma conversa, que é a conversa do momento, ok? É o que está rolando agora aí, a galera está falando bastante sobre isso, só que às vezes é um assunto meio tabu, meio controverso, sabe aquele assunto que você prefere pular fora do que dar às vezes a sua opinião sobre aquilo? Isso é a hot potato, ok? Vamos a um exemplo. The economic crisis is a political hot potato. Ok? A crise econômica é uma hot potato. Ok? Essa expressão é antiga, ela veio lá de 1800 e Guaraná com rolha. Ok? Simplesmente porque as batatas, você pega, ela não parece estar quente. Mas se ela foi cozida lá dentro, ela tem muita água e ela ferve. E a primeira coisa que você pensa é jogar ela longe, ok? Passa ela para alguém, pula, joga para lá, joga para cá, mas não vou ficar com essa batata na minha mão. Então essa é a ideia, ok? De assuntos controversos, ok? Então se tem algo que tá todo mundo falando, né? E é um assunto um pouco polêmico, controverso, isso é a hot potato, ok? Essa é a primeira de hoje aí para vocês. Segunda expressão idiomática que a gente vai falar hoje, to be happy to see the back of somebody or something, ok? Estar feliz de ver as costas de algo ou de alguém. Aparentemente nada a ver, né? Mas quer dizer quando eu tô feliz de que alguém foi embora. Eu vou ficar feliz por alguém ir embora. Ou porque alguma coisa foi embora, ok? I was happy to see the back of that computer. It was really shitty, ok? Eu fiquei muito feliz de ver aquele computador ir embora, ok? Então, tem coisas que só a expressão traz a ideia correta que a gente gostaria de expressar em português. Né? Às vezes não quer dizer que alguém foi embora, quer dizer que foi jogado fora, talvez um produto que não servia mais, ou de fato alguém foi embora e eu fiquei super feliz da vida. To be glad, to be happy to see the back of, ok? A parte de trás, the back, ok? Ver a parte de trás de algo que está indo embora e não fará parte da minha vida. Ok, muito útil essa expressão, hein? Garanto que muitos de vocês aí tiveram ideias interessantes de onde usar esse exemplo aí. Terceiro exemplo de hoje, to cost an arm and a leg, ok? Custar um braço e uma perna. A gente usa isso em português como furar um olho da cara, tomar uma facada, porque algo foi muito caro. Muito, muito caro. Ok? Imagina uma coxinha que custaria R$ 4 e você de repente pagou R$ 12, 12 contos. E aí você falou, wow, that coxinha cost me an arm and a leg.
É, aquela coxinha foi o olho da cara, né? É, a origem, pesquisando, isso aí veio lá da Segunda Guerra Mundial, porque, infelizmente, pessoas durante a guerra perdiam as partes do corpo, um braço, uma perna, e isso era um preço muito alto a se pagar, né? Com certeza. Então, realmente, quando algo é muito caro, essa expressão, to cost an arm and a leg, ok? Quarta expressão, to feel under the weather. To feel under the weather, ok? Sentir debaixo do clima. Nada a ver tradução ao pé da letra, né? Na realidade, under the weather vem porque você está se sentindo um pouco doente, ok? Under the weather. Exemplo, Josh was a little under the weather yesterday. Maybe he's got dengue. Ok? Josh was a little under the weather. Ele não estava se sentindo muito bem. Talvez ele tenha dengue. Ok? Uma expressão muito comum, antiga, tem a ver com a navegação, pessoas que se sentiam mal dentro do barco. E aí, quando iam para a parte mais baixa do barco, lá elas se sentiam um pouco melhor porque tinha menos movimentação e assim por diante. E aí a expressão ficou famosa e é usada até hoje. Então, se eu não estou muito legal, eu digo, hey, I feel a little under the weather, ok? Não estou muito legal, não. E a última, eu adorei essa expressão aqui, eu já não lembrava dela, por isso, olha, eu gosto de ser sincero com todo mundo. Gente, tem que estudar, tem que relembrar, tem que anotar certas coisas, senão você esquece. Essa quinta expressão, para fechar o podcast de hoje, to hit the nail on the head. Essa expressão é muito útil, ok? To hit, bater, the nail, o prego, on the head, na cabeça. Acertar o prego na cabeça, ok? Essa expressão é muito legal porque ela ajuda quando alguém... A pessoa está corretíssima quando ela fala sobre um certo assunto. Você fala, nossa, você acertou o prego na cabeça. Um exemplo aqui, I think Carlos hit the nail when he talked about the money. Eu acho que o Carlos, nossa, estava corretíssimo quando ele falou sobre o assunto da grana, ok? Então, quando alguém fala de algo e pega em cheio, a pessoa está certa por falar sobre aquilo ou descrever algo que está causando um problema, ela acertou na cabeça, acertou o prego na cabeça, foi em cheio. E eu vi algumas traduções na internet, brasileiros às vezes traduzem como mexer na ferida. Imagine um repórter que de repente faz a pergunta perfeita para mexer no assunto, identificar um problema. E aí você fala, the reporter hit the nail on the head with that question. Aquela pergunta acertou o prego na cabeça. Ou alguns diriam, aquela pergunta mexeu na ferida, hein? Então, que legal, né? Essas expressões aí é algo, gente, que vem só do idioma. Nós podemos ter alguns equivalentes, mas pode ver que a tradução é 100% diferente, né? Na maioria das vezes. E nós vamos ter mais podcasts que vão falar um pouquinho sobre isso, ok? Esse podcast foi um especial, um oferecimento aí, em homenagem a Deguste Salgados, uma empresa familiar que oferece salgados em diversos tamanhos, diversos tipos para a sua festa. E, infelizmente, se você acompanhou, recentemente a Deguste teve uma perda grande, houve um incêndio, né? Mas graças a Deus está todo mundo bem, mas por conta disso muita gente quis conhecer melhor a Deguste Salgados, às vezes dá uma contribuição para eles se recuperarem lá. Então, não deixe de conhecer. Eu vou deixar aqui o link da página do Facebook, porque existem empresas com nomes parecidos, para que vocês possam entrar lá em contato, né, de repente fazer a sua encomenda lá, dependendo da região onde você mora, ok? Gente, esse foi o nosso podcast em inglês para brasileiros. Foi um prazer falar com vocês e saber que vocês estão acompanhando o podcast, estão aprendendo bastante junto comigo aí, ok? Em caso de dúvidas, acesse lá www.theflashschool.com e conheça melhor sobre os nossos cursos e veja então os links para outros podcasts que possam ser do seu interesse, ok? Thank you very much, take care, bye bye people!